Para Provérbios, capítulo, deixa eu ver aqui o capítulo 23. Provérbios 23, vamos lá? Deixa eu pegar aqui o chat, para eu ficar ouvindo vocês no chat, tá bom? Vocês poderão me ajudar comentando, falando as verdades de vocês. Assim, eu vou falar sobre uma coisa, aí você diz o que você acha, né? O que você acha daquela coisa, e essa sua opinião vai ficar gravada, né? Fica gravada aqui conosco. Tá certo? Vamos lá? Bora! Provérbios capítulo 23. Quando te assentares a comer com o governador, atenta bem para o que é posto diante de ti. Então, o capítulo 23 de Provérbios mostra a postura que você deve ter perante as autoridades. Né? Você deve ter uma postura ao entrar numa casa, ao entrar numa família, ao entrar numa igreja, uma postura conforme o ambiente que você está entrando. Por exemplo, você não vai para uma praia de paletó e gravata. Você não vai entrar na igreja de biquíni. Então você tem que saber o ambiente que você está. Tremendo, né? Já o provérbio 23 já começa. Então você não pode chegar e estar num ambiente vestido de outro. Ou seja, você vai dar uma palestra como doutor cientista e vai de bermuda e camiseta. As pessoas não vão acreditar em você porque o ambiente ali não é para bermuda e camiseta. Você está me entendendo? Ou você vai ficar sentado na beira da praia com paletó e gravata, né? Não. Então, cada ambiente você tem que saber se comportar. A sabedoria de Deus mostra isso. Se você vai para a casa de uma pessoa, você tem que saber se comportar conforme aquela casa. Tem casa que você entra, deita na cama, né? Deita no meio da rua, né? Depende muito da família. Tem casa que são mais formais, outros são menos formais. Cada família é um país, cada família é um mundo. Então você tem que saber se comportar conforme o ambiente. E se, ó, quando você sentar com um governador, você atenta bem para o que está posto dentro de ti. Fique prestando atenção, o que é que vai acontecer, rapaz? Preste atenção. E se és homem grande, de grande apetite, põe uma faca na tua garganta. Então, se você é uma pessoa aí que está um banquete, eu vou é comer, né? Não, você vai comer demais, o pessoal vai ficar falando, ó, eita, fulano é comilão. Às vezes nem é, porque a comida é boa, né? Ali é um ambiente formal. Não cobiça as suas iguarias, porque são comidas enganosas. Então preste atenção, o governador, né? Às vezes, o governador que eu falo é o chefe. Às vezes é uma comida enganosa, às vezes ele bota comida para te analisar, o chefe bota comida para te analisar, né? Não afringes e não te afringes para enriqueceres, e não apliques nisso a sabedoria, a tua sabedoria, né? Então é o seguinte, não te afringes para enriquecer. Você vai lutar e vai ganhar. Você vai vencer, você vai ter. A prosperidade vem de Deus, vem de Deus. Mas você não pode se afligir para enriquecer. A riqueza pertence a Deus. Não, você vai, eu vou dormir, não vou, adoecer, vai morrer e nem fica rico. Calma, vai vir para tua mão. Porventura, fixarás os teus olhos naquilo que não é nada, porque certamente criarás asas e voarás aos céus como águia. É o que o provérbio diz. Ou seja, a cobiça, eu vou ter você. Você tem que ter o que Deus der. Se Deus te der um grande empresário, para você ser um grande empresário, amém, glória a Deus, vai gozar a vida. Mas cada um tem uma estrutura, cada um tem um destino, uma vida, uma sorte. Você vai cobiçar demais, a Bíblia diz, ó, que nós vamos criar asas e voar. Às vezes o cara quer ter tanta coisa, eu já vi, construtor, tem tanta coisa, quando morreu não tinha nem um chão onde enterrar. Foi enterrado no chão, né? No chão puro. Não tinha nem a cova, teve que comprar a cova de última hora. O cara tinha apartamentos, tinha prédio, mas porque o cara nunca pensou em morrer também, né? Mas aí o que a Bíblia está dizendo é isso, ó, a cobiça demais. Você trabalha, ganha e goza. Trabalha, ganha e goza a vida. Dá para fazer isso? Não, depois eu quero ganhar, ganhar. Ganhou, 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 ganhou. Diz que a medida do T nunca se acaba. Então, você tem que ganhar na sua vida, mas tem que gozar a vida. É exatamente. Tem que beijar a mulher, tem que beijar seu marido, tem que ter família. Não é só dinheiro, só dinheiro, só dinheiro, só dinheiro. Aí fica velha, vai embora. Fica tudo aí pro urso e pra ursa. Tá entendendo?
calma, você tem que trabalhar e gozar. Gozar, trabalhar, trabalhar e viver a vida e regalar a tua vida. Tá entendendo? Se um dia Deus for te dar riqueza, Ele te dá. Ele te dá. É, a riqueza vem na tua mão. É claro que você vai trabalhar e você vai lutar e você vai profetizar para isso. Mas não te aflige não, rapaz. Não te aflige não. A maior riqueza é a felicidade. É a tran-tran. Kiki, Lili, Dadá, Dedé. A tranquilidade é a maior riqueza. É melhor você ter um Fusca com tranquilidade do que ter uma Hilux devendo até o cabelo da cabeça. Você tá entendendo? Bem, é o que a Bíblia aconselha aqui, ó. Porventura ficará os teus olhos no que não é nada, porque certamente criarás asas e voarás aos céus como a águia. Não comas o pão daquele que tem o olhar maligno, e nem cobice as suas iguarias gostosas. Tem gente que tem o olhar maligno, cuidado, viu? Toda pessoa que você come e a pessoa fica olhando, eu já fui comendo na casa de um cara, eu comendo e o cara olhando para mim assim, ó. Era um líder. Fui comer na casa do líder, eu me esqueci disso aqui, ó. Fiquei muito à vontade. Porque quando o cara vai comer, a alma abre, alma abre. O cara fez exatamente o que a Bíblia está aqui, rapaz. A ficha caiu. O cara marcou um almoço para mim, mas na verdade ele queria analisar eu. Queria analisar eu, foi. Aí eu me lembro que eu estava comendo e eu mastigando e ele. Aí ele disse, como, pastor? Ele, tá bom, vou comer. E só olhando o jeito de eu comer, só fitando, aquilo ali estava olhando minha alma. A minha alma estava aberta. É por isso que os homens levam as mulheres para comer, é para abrir a alma dela, é? Oxe, um bom jantar num bom restaurante arreganha a alma da mulher. Quando você come, você abre a alma, né? É, não tem como não. É, veja aí os períodos que você abre sua alma, né? A comer é um deles. Opa, chegou o café, agora eu vou abrir minha alma. Não vou abrir a alma para a pessoa certa. Né, meu amor? Hã? Vamos tomar um cafezinho, bora? Olha, quando você come, você abre a alma. Aí Chiquinho falou, e é por isso que os homens levam as mulheres para comer, para abrir as almas dela. É, aí abre, né? Abre. Aí ele gostou, foi? É, Samuel gostou, não foi, Samuel? Hein, Samuel? Sorriso lindo. Dá um sorriso aqui pro povo, dá? Chega. Cadê o sorriso? Cadê o sorriso de Samuel? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Cadê? Dá um sorriso, ó. Ó. Dá um sorriso. Ai. Tchau, papai. Tchau. Vamos tomar um cafezinho, papai. Ah, delícia, delícia. Ah, quer dizer que os cabas abrem as armas da mulher, levando ela para comer pita. É, comer pita. Aqui nós leva para comer beiju, tapioca. Então, esse chefe, esse líder, ele me levou para almoçar e ficou só olhando, né? E eu nem me liguei nisso, ó. Tô me ligando agora, muitos e muitos e muitos e muitos anos atrás. Então você trabalha e goza o trabalho. Dá para você curtir uma praiazinha, dá? Hã? Dá para você curtir um passeio? Eu adoro sítio, eu gosto demais de sítio, né? Ah, eu vou lá para o Tocantins, eu vou lá para Gislene, eu vou lá para o Caldeirão. Caldeirão do Huck? Não, Caldeirão de Gislene. E você curte a vida, né? Tem que curtir a vida. E você curte do jeito que você quer, né? Tem gente que curte lavando o carro, tem gente que curte sujando o carro. Tem gente que curte a vida lavando o carro todo e deixa o carro brilhando. E tem gente que curte danando o carro dentro da lama. Ah, uhul, eita, que lama! Ô, bicho bom! Eu curto andando de jumento com Chiquinha. Chiquinha agarra no pé da minha baiguia. E bora, Chiquinho! Eu digo, bora, Chiquinha! Aí o jumento, sai correndo. Então você curta a vida do jeito que você quer. Por favor, agora não fica jogando baralho na praça, não, porque eu acho uma coisa tão inútil. Mas se você gosta de jogar baralho, é um divertimento, né? Entendeu como é a coisa? É. Passei, ande. Eu sei que nessa vida tem muitas coisas que a gente resolver. Resolva. Tem muitas coisas que ganhar. Ganha. Agora também, na hora de ganhar, você trabalha, regaça as mangas, soa a camisa. Mas na hora de você curtir, curta. Tá bom?
Então, porventura fixará os olhos naquilo que não é nada, porque certamente criará asas e voará como a águia. Não comas o pão daquele que tem um olhar maligno, nem cobiça as suas iguarias. Se seu vizinho ou alguém tem inveja de você, não coma nada na casa dessa pessoa, por favor. Mas eu não sei o que que tem vizinho invejoso, que existe um relacionamento espiritual entre o cabadinho. Fulano é invejoso e só vive lá. Ciclano é invejoso, só vive lá. Não. Se o cara tem um olho mau, não vai, não come, não recebe, não, não, não. Tá entendendo? Que esse pessoal gosta de dar presente, gosta de dar manga, gosta de dar comida, às vezes batizada, né? Porque, como imaginou no coração, assim é ele. Como é comer e beber, te disse ele. Porém, o teu coração está diante de ti. Come e bebe, né? Disse ele. Porém, o seu coração está diante. Está distante de ti. Então o cara está, como aí, rapaz, beba aí, rapaz. Mas tá falso, viu? Ele tá só de ó em tu. É. Judeu não comia com outros povos, tá? Jesus comeu com os pecadores, mas Jesus é Jesus. Mas na Bíblia proíbe. A Bíblia não se assenta com os pecadores. Porque o cara vai na rodinha ali comer, aí o cara fica, eita, rapaz, e aquilo? Eita, eita. Aí o cara vai entrando na onda. Vomitarás o bocado que comeste. E perderás as tuas suaves palavras. Então a comida é tão ruim que está energizada que acaba o cabrão vomitando. Não fales ao ouvido do tolo, porque desprezará a sabedoria das tuas palavras. O tolo não guarda segredo. Você conta uma coisa para o tolo se ofende, ele despreza. Cadê, rapaz? Eu vou contar isso para você, mas você não conta para ninguém. Você está pedindo para ele contar só para duas pessoas, para Deus e o mundo. Então ele vai desprezar, não fala aos ouvidos do tolo. O tolo é tolo, ele nasceu para ser fofu. Então, o que pode fazer? Se ele quiser deixar de ser tolo, Deus diz: eu dou sabedoria para você. Mas tem tolo que diz: eu nasci assim, eu me lasquei assim, eu me arrebentei assim, Gabriela. Então se lasque. Rapaz, esse remédio aqui, fulano foi curado, ciclano foi curado, foi. Aquele dominador chamado Genaro, é Genaro, é o nome dele, é o Genaro, é o segundo nome dele. Genaro foi curado, foi Genaro, foi. Genaro pegou a lombriga, aí Genaro tomou aquele remédio, aí ficou bom de lombriga. Foi, mas nada está comprovado, nada está comprovado, nada está comprovado. Aí o cara disse: mas se Genaro tá ovando, sim ou não? Se aquele amigo dominador Genaro, aquele coroa que domina tudo, foi curado das vermes, né? Usando aquele remédio. Por que tu não é curado? Nada está comprovado, nada está comprovado. Se lasque, se lasque. Se lasque, se lasque. É um papagaio. Rapaz, é o seguinte, aquele homem ali, o Genaro. Genaro. Genarozinho, que eu gosto dele, eu gosto de Genarozinho. Ele é brabo, é brabo nada, rapaz. Ele é a Genaro. Aí Genaro pegou um verme, um verme que todo mundo tem medo desse verme. Aí Genaro tomou um remédio, ficou bom. E por que os outros não tomam também? Eu sei lá, eu acho que existe um espírito de sabedoria e um espírito de burrice no mundo. Se Genaro tomou e ficou bom, por que eu não tomo? E por que está proibido tomar? É porque tem alguém que quer que alguém morra, vamos ficar, vamos voltar aqui. Genaro, tu tomaste, tomei. Ficou bom, fiquei. Por que eu não posso tomar? Porque nada está comprovado, nada está comprovado. Ah, mas Genaro disse que tomou e está comprovado. Mas ninguém quer que, ninguém escute Genaro, não. Quer não, Genaro. Não fales ao ouvido do tolo, porque desprezará a sabedoria. Olha, o tolo despreza mesmo. Tá, você vai dizer: rapaz, é o seguinte, eu acho assim, acho assado e cozinhado e feijoada e tal. Ai, tu lascar, esse negócio aí, sai, sai, vai perder tuas palavras. Não remova os limites antigos, nem entra no campo dos órfãos. Então, não remova os limites, mantém os limites. Você tem uma empresa, tá dando certo, surgem outras coisas, você pega outras coisas, mas mantém o que tá dando certo. Não vai trocar um passarinho na mão por dois voando, não, tá? Quem troca se lasca. Isso é um ditado. E tem doutor que trocou um passarinho na mão por dois voando. Vamos ver se ele pega esses dois, né? Há a possibilidade dele pegar? Mas eu acho que não pega mais, não. Porque ao seu redentor é poderoso.
e pleitará as causas deles quando a tem. Então, não tente se aproveitar do órfão, não. Acabaria o órfão, é a viúva. Eu vou me aproveitar. Não tente, não, porque se você tentar se aproveitar do órfão e da viúva, Deus vai tomar as dores dele, tá? Porque o Senhor é redentor e poderoso, e pleiteará, ou seja, lutará a causa deles contra ti. Preste atenção, mesmo que o órfão e a viúva sejam uma safada ou um safado, mas deixa ele na dele, se afaste. Aplica o teu coração à instrução, os teus ouvidos às palavras do conhecimento. Aplica o teu coração. Nós não aplicamos o coração. A gente fica, é verdade. O que ele falou? Eu nem sei, mas que é verdade é. Não retires o teu pé da disciplina, de disciplinar a criança, pois se a fugigaste com a vara, nem por isso morrerá. Então, se você castigar uma criança ou orientar ela, você não vai matar ela, não. Você vai dar vida. Criança sem doutrina é o que nós estamos criando hoje. Criança sem doutrina que quer fazer de tudo e você deixa fazer de tudo. O pai que deixa os filhos fazer de tudo se arrepende, né? O filho meu, aliás, vem a sabedoria falando. Se o teu coração for sábio, alegra-se o meu coração, sim, o meu próprio. Então, se você for sábio, você vai alegrar a Deus, você vai alegrar a sabedoria. Quer alegrar a Deus? Eu quero agradar a Deus, pastor. Eu quero agradar a Deus. Nem raspa o sovaco, pastor, e nem raspa as pernas. É, não raspa também não. Eu nem uso chinela, porque é unissexo, só uso chinela de homem ou de mulher. Tu quer agradar a Deus? Seja sabido, seja sábio. Você vai agradar a Deus. Vai. Deus se agrada com a sabedoria. Um que não se agrada com a sabedoria, mas sim com a esperteza, é o diabo. O diabo quer que você tire e tome decisões erradas. No momento que você toma decisões erradas, lascou, se lascou, tararirarará. Aplica o teu coração, filho meu. Se o teu coração for sábio, alegrar-se-á o meu coração, sim, o meu próprio coração. Exultarão os meus rins quando os lábios falarem coisas retas. Os rins ficam contentes quando os lábios falam coisas retas. Eu prefiro uma pessoa que fala duro, mas fale a verdade, do que uma pessoa que fala manso e fala mentira. O teu coração não inveja os pecadores, antes permanece no temor do Senhor todo dia. Às vezes tem crente que tem inveja de pecador. Mesmo haver o pecador esperto no mundo, é o crente que fulano é pecador, tem três carros, eu não tenho nenhum. Mas não é questão de pecado, não. Às vezes é questão de sorte, é questão de inteligência. Mas não tem inveja do pecador, não, tá? Tenha, não. Fica na sinceridade do teu Deus. Hã? Não tenha inveja daqueles que andam torto. Aqueles um dia caem. O teu coração não inveja os pecadores, porque certamente acabará bem. Não será malogrado a tua esperança. Se você não tiver inveja do pecador, você vai acabar bem. O pecador acaba se envolvendo nos seus próprios pés e caindo. O pecador que eu falo é porque todos nós somos pecadores. O pecador é aquele, o pecadeiro, é o cara que gosta da fuleragem, do engano. Um dia ele cai. Ouve tu, filho meu, e sê sábio, dirige no caminho o teu coração, dirige no caminho o coração é danado, às vezes quer ir para outro caminho, você tem que dirigir o coração. Ah, faça o que o coração mandar. Se a gente fizer o que o coração mandar, a gente se lalasca. Olha, não esteja entre beberrões de vinho, nem entre os comelões de carne. Naquela época existia comelões e beberrões. Hoje também tem, né? Mas os beberrões antigamente eram beberrões e comelões, eles comiam e botavam o dedo na goela e vomitava e comiam de novo. Eram os glutões. Eles eram tão viciados em comer que eles comiam, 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 comiam. Quando a barriga não cabia mais, ele danava o dedo na goela, vomitava, lavava a boca e comia de novo. Tá na história, né? Mas não esteja entre os comilão, beberrão. Mantenha o equilíbrio. Você pode beber um copo de vinho? Pode. Você pode comer? Coma. Mas tudo com equilíbrio. É que li, li, bri, bri, ó. Ouve teu pai que te gerou e não despreza tua mãe quando vier envelhecer. Quando a velhinha ficar velha, velhinha, falando besteira, não despreza não. Despreza não, porque isso é da gente mesmo, é do ser humano. Compra a verdade.
Compra a verdade e não vendas. E também a sabedoria e a instrução e o entendimento. Você pode comprar a verdade. Está comprando a verdade, né? Sim, compra a verdade, que a Bíblia quer dizer aqui. Adquire a verdade. Não vive em cima de mentira. É, grandemente se alegrará o teu pai, o pai do justo. Ou seja, o pai do justo se alegra. E o que gera um sábio se alegrará nele. Então, se você é um pai e conseguir fazer com que o seu filho seja justo e sábio, você se alegra, né? Aqui na minha cidade tem um doutor muito querido, meu, do meu coração. É o doutor Pachu. O doutor Pachu, Eduardo Pachu, é um dos melhores médicos da minha região. E ele seguiu o pai dele, que era um dos maiores cirurgiões da minha cidade. Então, o pai rezava e ele passou a rezar na mesma cartilha do pai. Que orgulho o pai deve ter em ter um filhão que é especialista, né? Ele é especialista em obesidade, diabetes, doenças, né? Então, ele opera, ele é cirurgião, né? O pai cirurgiava tudo. O pai fazia, naquela época que todo mundo, né? Cirurgiava, ele cirurgia de um caroço a qualquer coisa. Ele abria a pessoa e, né? Salvou muitas vidas, o pai do Pachu. E o filho é um jovem, casado, uma família linda, filhos lindos, e está seguindo o mesmo caminho do pai. Se tornou, na minha cidade, um dos melhores especialistas. Quem sabe do mundo, hein? Do jeito que ele vai, além dele ser especialista, ele é extremamente otimista, conversador, brincalhão. Então, eu fico pensando, rapaz, eu me arrepiei todinho, eu fico pensando... Estou dando um exemplo positivo, por isso que eu estou citando nomes, né? Eu fico pensando assim, o orgulho que o pai do Dr. Pachu tem em ver o filho dele dando palestra com 3 clínicas no estado, né? E vindo pessoas do Canadá, dos Estados Unidos, se operar com ele. Hã? Imagina só. Então, mas ele criou o filho na doutrina. E o filho foi tão bom que seguiu a doutrina do pai. Então, o pai, ele fica olhando o filho... E o filho certamente passará o pai. O pai é um homem muito grande. E o filho será maior ainda. Porque ele segue a doutrina do pai. Então o pai que gera um filho justo se alegra. Você está entendendo? Que vergonha, né? Se alguém chegasse e dizer, teu filho é um maconheiro, teu filho é um ladrão. Mas o cara chega e diz, teu filho, doutor Pachu, é o maior cirurgião da cidade, do estado. E quem sabe um dia do Brasil. Aí o cara fica, fica ou não fica? Meu amigo, bem casado, casado com filho, com sua estrutura, com seu nome, com admiradores, né? Como tem muitos admiradores dele. Então, se você tem um filho e consegue fazer seu filho ser justo, você vai se alegrar nele. Pode ter certeza. Então, você tem que investir nisso aí. Dai-me, filho meu, o teu coração e os teus olhos observem o meu caminho. Porque a cova profunda é a prostituta, e o poço estreito é a mulher estranha. Pois ela é como um ladrão, se põe à espreita no caminho, e multiplica entre os homens, e se multiplica entre os homens os pecados. Para que são os ais? Para que são os pesares? Para que são as pelejas, as lutas? Para que são as queixas? Para quem são as feridas sem causa? E para quem são os olhos vermelhos? Para os que se demonstram, demoram perto do vinho. E para os que andam buscando vinho misturado. Ou seja, para os bebum. Então, para que é o ais, os olhos vermelhos, o cacete, a peia? É para os cabas que se dá a bebida. Que se demora. Né? Se demora perto do vinho. O cara fica lá, você é meu amigo. Ele é meu amigo. Não olhes para o vinho quando se mostrar vermelho. Quando resplandece no copo e se escoa suavemente. Então, o cara bebeu uma, mas aí como o vinho começou a ficar vermelho, é porque o cara está ficando bêbado. No fim... picará como uma cobra e como um absinto, ou seja, como um escorpião, te morderá. Eita, pila! Os teus olhos olharão para as mulheres estranhas. Os teus olhos olharão para mulheres estranhas e o teu coração falará perversidades. Ou seja, o cara bebo,
Ele olha para mulher estranha, ele olha até para. É, olha para qualquer coisa. E fala mentira, fala falsidade. O cara bebe, faz merda, não faz? Faz. É. É, e serás como o que se deita no meio do mar, e como o que jaz no topo do mastro. Então o cara fica bêbado, deitado no meio do mar, ó, se balançando. E dirás: espancaram-me e não me doeu, bateram-me e não senti quando despertei. Aí então beberei outra vez. Aí está falando do controle. O provérbio capítulo 23 fala do controle, né, do equilíbrio que nós devemos ter, e que é sa sa bebê dodó ririá. Sabedoria!